Meu nome é José Benedicto Moreira. Eu nasci na Rua São José, antiga Rua São José, em 1929. Pamonhas fresquinhas, pamonhas caseiras. A sua posse carro, a grande São José. Foi criado aqui na cidade, só morei nas ruas da cidade aqui. Na rua Coronel Monteiro, na rua Antônio Sainz, na Praça da Matriz. Meu pai e meus tios eram pedreiros. Naquele tempo não tinha muita profissão, não tinha profissão assim, de indústria, né? Sapataria. Pintor, pedreiro, barbeiro, né? Isso, exatamente. Predominava o comércio, né, Zé? E eu era um garoto meio assim, fraquinho, sabe? Não era muito forte. Então eu era o filho mais velho da minha mãe e ela não queria que eu trabalhasse no serviço pesado, que nem meus tios, irmãos dela, meu pai. Aí ela pediu para colocar eu para aprender a profissão de alfaiate. Eu fui primeiro trabalhar com um alfaiate chamado lá na Creta, em 1945, lá no Maitá. Até pouco tempo tinha casa lá. E nós, ele alugava uma sala da frente. E eu fiquei com ele lá 2 anos. Daí eu vim aprender com outro alfaiate aqui lá no centro, nessa rua mesmo. Eu estou nessa rua aqui desde 1947. Eu acho que eu sou o personagem mais antigo dessa rua. Depois eu não saí mais daqui. Em 1947 eu fui trabalhar com o Noel Campos, era uma alfaiataria grande, tinha muito serviço. Lá na frente. Pai do Ayrton, né? Sim. Roberto. Fiquei com ele vários anos. Aprendi a ser alfaiate, aprendi a fazer calça, paletó, cortar calça. Aí depois eu trabalhei com outro alfaiate mais pra cá, um pouco, o João Bicudo. Né? Depois eu vim aqui em 63. O Noel Campos outra vez, mas o Noel largou da profissão, ele foi trabalhar na Associação Esportiva. Isso aqui é quando a gente começava a trabalhar, com 14 anos, carteira de saúde, concedida aqui, dá em 23/11/43. Né? Já tem a minha assinatura ali, ela já era alfabetizada. O meu nome, né? Coisa normal. Onde eu fui trabalhar? Você vê onde é mais. Irmãos Vaz, operário. Aí, 43. Era carteira de saúde, né? E foi quando eu fui aprender o ofício com o Noel que eu pedi pra ele. Eu gostava de jogar futebol, mas eu não tinha um time para jogar, né? Pedi para ele arrumar para mim treinar lá na Associação Esportiva de São José, porque a associação tinha um time desde 1913, né? Não sei se você sabe. O clube foi formado em 1913. Sim. Né? E tem 102 anos agora, né? Então aí ele. Eu soube que tinha a associação parou de ter futebol assim, disputando o campeonato, porque antigamente o campeonato era amador e regional. Ele fazia o Paraíba aqui. Desde
desde Mogi até Queluz, né? Então, daí não conseguiram mais, porque daí tem que pagar os jogadores, né? Porque era um amadorismo marrom, né, que eles falavam. É. Eles queriam ganhar dinheiro. Tanto que eu tenho foto aí dos jogadores daquela época, né? Você olha, no, só tem uns dois de São José, ou três do Vasco, né? Tá tudo bem de forma. Então daí acabou o futebol amador. E alguns clubes continuaram com o profissionalismo, como por exemplo o Taubaté, né? O Taubaté continuou tendo time na terceira divisão, falava, né? E daí eu pedi pra ele arrumar pra vir treinar lá, e eu fui. Foi 46, 47. Aí começaram a ter campeonato da cidade mesmo. Amador, né? É, entrava os times das vilas. Né? Começou a entrar também das. Entrou time das vilas e entrou do CTA, entrou do ITA. E eu fiquei jogando lá até 57. 10 anos mais ou menos. Aí eu me casei e parei de jogar futebol. Só voltei a jogar em 70, quando eu entrei de sócio no Clube Santa Rita. E voltei a jogar futebol lá. Então eu joguei mais 15 anos lá. Estou falando isso porque eu sempre gostei de futebol, eu acho que é bom pra mim. Certeza. Então, você vê que eu conheci muita gente, né? Aquela foto? Aquela foto é lá do clube Santa Rita, em 1980, aniversário do clube, da associação, né? E aí eles foram fazer um jogo comemorativo com a diretoria. Eles falavam a diretoria, mas não via mais jogadores. Às vezes os diretores são pessoas de idade já. Então eles puseram a diretoria e alguns rapazes que jogavam bola lá, né? E contra o time do Lúcio, né? Do clube lá do Lúcio. E coincidiu que não tinha juiz, aí eles me deram uma camisa e um apito e eu pitei o jogo. Eu tô lá de preto e baixo, olha lá. Foi em 80. Zé, eu gostaria que você comentasse um pouco sobre a amizade que você tem com o meu avô, o seu Adão. Seu Adão. Adão o quê, né? Adão Gol. Adão Gol, isso não é tão fácil de falar. Ah, ele gostava de conversar, ele vinha aqui, eu fiz terno pra ele. Ele vinha aqui, eu conversava com ele. E agora, eu tenho uma história dele que foi engraçada, sabe? A sua avó, a esposa dele, mandou uma das filhas dela pedir para mim ir lá para fazer um terno para ele. Falei, ué, por que não vem aqui? Não, ele já não está saindo muito de casa, mas ele estava bem de idade. Aí eu falei, tá bom, eu vou lá então. Aí eu fui lá e ela falou, sabe, seu Zé, eu queria que o senhor fizesse um terno para ele, porque de repente ele morre e eu não tenho um terno. Foi enterrar ele. Aí eu falei, maluco, é meu, é. E de fato, rapaz, ele gostava de conversar isso aí, ele dava risada na sua volta lá. E daí, de fato, eu fiz o terno pra ele e ele foi enterrar meu terno. Mas, mas você fez o terno com bolso ou sem bolso? É meu, né? Pra que bolso? A gente faz uns bolsos de dentro, tudo, né? Pra que bolso? Eu fiz um terno e um smoking para o Vicente Ciamarella, para ele ir a São Paulo receber o
título de comendador aqui da região. Eu acompanhei. Minha mãe também você conhece há muitos anos, né? É. Por causa que eu morei na Vila Maria, né? Sim, sim, né? Mas isso já é uma amizade já de mais ou menos uns 50, 60 anos, né? Sua mãe acostumou comigo, da gente contar piada, sim, e ser alegre, assim, com ela. Quando seu pai faleceu, eu fui no velório dele, lá na Urbana. É, isso. E eu tava lá. Eu sou a mãe quietinha, é, muito triste, né? Sim. Aí chegou a esposa do Celso Taíde, que é minha conhecida, eu sou amigo do Celso, e ela veio conversar comigo e daí ela falou assim, José, você tá de carro? Eu falei, não, eu vim de táxi. Se você quiser, eu te dou uma carona, porque eu vou estar lá mesmo, né, onde você mora. É. Eu falei, tá bom. Eu aceito. Uhum. Aí, de repente, ela falou: pô, então eu vou me despedir da sua mãe lá. Da Dorothy. Da Dorothy. E daí nós vamos embora. Eu falei: tá bom. Daí, como ela foi despedida da Dorothy, eu fui atrás dela. Aí ela falou com a Dorothy, abraçou, tudo. E saiu. Daí eu cheguei da sua mãe e falei: também algumas palavras de condolência. E depois que eu falei tudo, eu abracei a sua mãe, ela falou pra mim, Zé, eu falo, eu vou pedir um favor pra você. Fique. Não vá beliscar. Falou, Beatriz. Que gozação, né? Não vá beliscar, Beatriz. É, meu Deus. Falando negócio certo, ela sabe. Tem 3 anos que eu estou trabalhando aqui, né? Você já imaginou? Eu lembro que eu fiz terno para o Sobral, né? O prefeito. Eu fiz para ele. E eu fiz para muitos médicos, né? Aqui do São José. Não sei porquê, médico marca mais lá. O encontro que a gente tem com eles, né? O político que eu mais fiz roubo pra ele e era o melhor freguês, melhor era o Pedro Bala. Pedro Bala, eu fiz muito terno pra ele. Quando ele faleceu, ficou 2 ternos dele aí começado. E não deu tempo de continuar. Simples, né?